Apesar de ter sido bem criado, eu tinha um problema de baixa autoestima. E isso me prejudicava muito. Achava que ninguém gostava de mim, achava que eu era pior que todo mundo. Eu estudei numa escola onde tinha uma facção, uma galera, né, chamada GAB, que era a Galera Armada da Boina. E eu via que eles eram muito populares com as pessoas. E foi aí que eu comecei a dar os meus primeiros passos para as coisas erradas, né? Na mesma época, no mesmo ano, com 11, completando 12 anos, já comecei a usar drogas. E rapidamente passando também, 14 anos, já estava vendendo droga e bebendo. E comecei a bebida com 14 anos. E as armas também. Nós, cada um colocava uma arma na cintura e a gente saía entregando as drogas para ele. E eu, de maior, já fui preso a primeira vez por mais tempo, né? Já tinha aprendido lá dentro fazer artesanato, um monte de coisa. E assim que eu saí, já comprei um bocado de coisa, comecei a fazer artesanato. Só que não durou nem uma semana. Eu já estava vendendo droga de novo. Até que entrei numa guerra. Entrei numa guerra com alguns rapazes dali mesmo. Chegou em mim, me atirou 6 vezes, me deu 6 tiros. Fiquei uns meses no hospital. E após sair do hospital, ao invés de voltar para Cristo, não, eu fui sair com sede de vingança. Mesmo usando a bolsa, mancando, todo arrebentado, comecei a procurar. Eu já baixei fazer isso. Quando quebrou a cintura, fiquei procurando eles. Eles conseguiram me pegar de novo e deram mais 9 tiros, totalizando 15 tiros. E ao invés de procurar ajuda em Cristo, deu uma loucura na minha cabeça que eu voltei tudo de novo. Peguei droga e comecei a vender de novo. Só que dessa vez com mais intensidade ainda. Já estava fornecendo. Tinha alguns lugares, algumas casas que eu guardava, usava as pessoas para guardar. E parece que todos eles sumiram com a droga. E acabei ficando devendo para traficante. Já tinha tudo do jeito que estava agora fiquei devendo. E não tive outra alternativa. Peguei, tive que sair de lá. Falei, não, vou sair daqui, consigo o dinheiro e volto para pagar esses traficantes. O rapaz correu atrás de mim com o revólver atirando. Só que dessa vez não pegou nenhum. Eu escutava os barulhos e sentia as balas passar perto de mim. Só que dia depois eu fui atrás de novo deles. Não me liguei com isso. E eu sei que eles não conseguiram me pegar. Deus me livrou mais uma vez. Assim, Deus fazendo tudo possível pra gente se ligar, pra mim se ligar, que tal que eu tinha que voltar. Começou a pandemia, começou a ter os cultos na live. Aí de repente eu abri o celular e tava passando a live. Eu falei, mas eu tava passando a live na igreja, bora assistir? O pastor Jeconias estava pregando. E começou a contar a experiência dele. E quando ele faz o apelão, você também pode mudar de vida. Você tem que aceitar Jesus na sua vida. E foi falando. E nesse apelo, e de repente nesse apelo ele citou o nosso nome, o meu nome e o do Bael. Aí nós assustamos, eu falei, Bael, não foi ele que falou isso aí não. Isso aí foi Deus que falou. Não tem jeito não, hoje Deus me chamou. E hoje vai ser o último dia que tu vai beber comigo. A partir de hoje eu não bebo mais e nem uso uma droga. Eu falei, então pode parar, que eu vou parar. Então vamos parar junto. E abracei ele na hora, nós dois bêbados. Consegui o número do pastor, liguei pra ele. Liguei pro meu irmão, que era o senhor da igreja no tempo. Que era minha família, era toda a igreja. Falei, olha, eu quero voltar para a igreja, eu quero me batizar. Foi marcado o dia do batismo. Aí nós eu falei, mas olha quem vai pregar nesse dia do nosso batismo. Aquele mesmo pastor que fez o apelo para nós lá. Quando foi para entrar no tanque para batizar, ele estava dentro do tanque também, batizado por ele e o pastor Giovanni. Ele chamou o Mael, meu irmão, e fez convite para o Ministério Carcerário. E esse ministério tem nos ajudado muito. Quem ganha mais é a gente mesmo, é nós mesmos. Porque através disso a nossa fé se mantém. Deus me deu a honra de ter uma esposa maravilhosa também, a Alessandra. Me deu uma esposa maravilhosa. Também já tenho uma bebezinha, que eu nunca imaginava mais ter filho na vida ainda. Eu tenho hoje uma bebezinha, sou muito feliz. Então Deus tem me abençoado muito, tem me dado muitas vitórias. Então se teve jeito para mim, se teve jeito para essas pessoas todas que participaram dessa semana, eu tenho certeza que tem jeito para você também, não importa o que você esteja passando. Se essa vitória chegou na minha vida, a maior vitória pode acontecer na sua vida também.